prédio onde estava o Lee Oswald, quando atirou em um John Kennedy. Isso, ele virou a principal atração turística do centro de Dallas. Ah, virou a atração turística. Meio macabra, né? Mas é um marco da história. Foi 22 de novembro de 1963, não foi? 63, é. Isso. Muita gente ali para visitar o prédio. Vamos dar uma passadinha para ver o que, que a gente vê daí. Foi do sexto andar. Não vê nada. Saiu o tiro que matou o Kennedy. Tem várias recordações aqui relacionadas com ele. Tem um monte de recordações aqui, inclusive jornais. Pega um jornalzinho para mostrar aqui para a gente. Tem outra. Vira para cá. Isso.